hoje foi um dia aqui na pescaria, muito boa, por sinal. Ó. Oi, meus amores. É fundo, mãe? Hã? É fundo? Não, vou ir para aquele mesmo. Lá que é fundo, perto daquela estaca. Vou só para aquele mesmo. Tá bom aquele. Não, precisa não. O rio cai. Aquele é um rio que a gente pescou, não sei. Olha, deu pra frente. Hã? Isso aí, bem ali, olha. É! Você que será isso aí aqui? Tá nem pra, tá nem pro cara gravar ela direito, que eu, ela saiu um canto, tá? Ela saiu, eu, mas... Com a câmera parada. Não, tem que mexer um pouquinho a câmera pra ir, pra ver o entretenimento.